vamos começar o desafio da cabana e a gente vai começar aqui criando um personagem. Eu acho que o melhor personagem para esse modo é o veterano. Bom, o que dá para fazer nesse desafio é colocar tudo que for relacionado a tiro, esse personagem. A gente põe tudo que dá para pôr de tiro e tudo que for relacionado à comida negativa. Eu acho que é o melhor jeito de conseguir pontos nele. Ó, vamos colocar isso aqui, vamos colocar isso aqui. Esses negócios que aumenta também o storage é bom. Aqui eu vou colocar só desistir de meme. Esse especialista evasivo. Deixa eu ver se passou. E esse de recuperar rápido também, né? Deixa eu ver se eu já pus. Bom, aparentemente sim. Não, não pus. É esse aqui. Eu acho que esses são os mais importantes. Agora aqui a gente começa. Ruim de volante, desajeitado, desastrado. Eu vou colocar esse. Esse aqui de comida. Todos esses de comida. Esse aqui, esse de comida. Dorminhoco, tabanado, fumante, ruim de audição, coisa para colocar aqui, né? Aí, sedento, sono leve, a gente vê, um dano também serve, esse aqui pode ser também. Temos itens em containers também, a gente não vai ficar procurando nada em container. Deixa eu ver, trabalhador neto. Aí, sobrou dois ainda. A gente pode pôr nesse dois. Veloz, pronto. E vamos pro próximo. Vamos só aleatorizar aqui umas três vezes o personagem. Olha aqui, um, dois, três. É esse aqui, o cabelo tal. Vamos começar aqui. É aquela coisa, né? Vamos começar olhando tudo que tem aqui. Opa, pé de cabra. Aí estourou, hein? De toda forma, eu vou levar esse martelinho aqui também. Já tem cigarros. Pronto, ok. Isso aqui. Patinho. Maquiagem, espelho não. Bom, já que esse pé de cabra aqui já tá suave já. Era só que a gente precisava. Comida a gente não usa. Vou olhar só por olhar agora. A lanterninha é bom. Vou levar essa lanterna. E talvez a gente precise dela. Vamos ver o que tem aqui dentro. Nada. Aqui, nada. O que dá pra comprar com esses valores aqui? Acho que o negócio é juntar e comprar o machado. A gente vai precisar primeiro do machado e depois da arma mesmo. A 12. Vamos lá dar uma olhada, ver se dá tempo de chegar ali. Tem três zumbis. O que ficava fazendo? Fazer aqui, enfim. O zumbi já tá aqui já. Tá os três aqui já. Vou dar umas palavras nesse. Esse pé de cabra na primeira rodada foi roubado, tá? Não ia dizer nada não, mas vou já pegar o machado que eu já quero começar a arrancar umas árvores. Só ver o que tem lá na caseira. Aqui, vamos ver o que tem aqui. Ah, vem.
Entra aí. Oh, nunca te pedi nada. Aí. Pessoas têm alarme nessa casinha? Esse é um meme, hein? Os bichos estão tudo preso aqui. Tem duas placas de metal. Uma chave de fendas. Sempre sonhei em ter uma chave de fendas assim pra eles. É isso. Mas o pé de cabra aqui foi um adianto, tá? Será que eu vou começar a apertar isso aqui? O mais importante aqui eu acho que é abrir espaço. E sempre nesse período a gente vem, abre, fica olhando, fica nas árvores. E assim fica os personagens. Ele fica com mira no máximo, ou seja, ele tá super roubado. Não é lá muito forte, mas é rápido. Tá bom? Não vai cansar tão fácil, o que vai dar pra gente cortar bastante árvore aqui nesse período de enquanto não começa. E aqui a gente vai upar. Vou tentar ele aqui um pouquinho que já cansou, né? Essa rodada próxima eu vou matar eles já com esse pé de cabra. E a gente cortando as árvores, sempre que tiver um tempinho, a gente vai cortando essas árvores. Eu acho que vai dar um diferencial pra gente sobreviver aqui nesse desafio, viu? Ó, já chegou mais 6 zumbis. Vou pegar aqui umas pés de cabra e vamos lá bater neles. E assim que possível, a gente já começa com a munição e a espingarda. Já começa a pegar a espingarda e o restante do dinheiro vai tudo para munição. Agora que tem pouquinho assim, dá pra gente ir pegando eles de pouco e tal. Mas conforme for vindo muitos, tem que juntar tudo de uma vez para poder. Eles vão te pegar de surpresa, né? Tem que cortar essas árvores assim, ó, que vai tampando o caminho. E ali tá. Vou pegar a surpresa. Hoje não. Mais ou menos em cima. Volta não. Aí, aí. Ó. Sai daqui, foi um pouco claro. Os dois estão onde? Estão lá do outro lado, né? Vou tentar entrar na casa. Esse é um dos clientes da um. Porque eu sempre tenho que lembrar de pegar no cigarrinho, porque como ele é fumante, nada ele tilta, a gente já não consegue mais passar. Desafio, porque aqui não tem onde colocar pra procurar. Só aqui onde as coisas que spawnaram no início e só. Vem, por favor, vai. Não te pedi nada. Isso. Bem, nada demais. Não dá ainda pra comprar espingarda. Vou jogar mais uma rodada ainda. Não sei se a gente vai abrindo aqui o caminho. Vou tirar essa árvore aqui. Uma outra ali do outro lado que tá incomodando também, que era bom tirar já. Essas daqui assim, ó. Tem espaço pra movimentação, porque senão vai começar a vir mais. Agora já tá vindo 6. 6 já é bastante. Para começar a vir uns 30, 40. Aí, se não tiver espaço, a gente não só vai sobreviver. Tenho visto mais um aqui. Tira essa, tira aquela, depois a gente senta aí. Tentar aqui, ó. Na chuva. O importante também é ele estar descansado para manter os bichos, né? Aí.
Descansou, tá bom. Vamos dar uma olhada no que esse cabra tem aqui. Vamos vestir essa jaqueta. Acho que dá pra cortar mais essa aqui ainda. Começou. Ufa, filho, ligeiro. Corta isso daí logo. Ó, já tem 10. Aumentando, tá aumentando. Usar aquela tática de começar a mirar eles, depois começar a bater. Podia me adiantar ao lado e um policialzinho de 12 aqui já, né? Isso. E agora eu percebi, não vestiu a jaqueta, né? Começa mó ruim, ele é mó lerdo pra ficar batendo. Quando eu peguei um personagem bom só de mira, ele bate devagarzinho. Mas acho que a partir do próximo vai dar pra pegar uma coisa. E esse que tá perdido ali dentro? Tem um dentro da casa, né? Personagem. Também. Só que tá dentro da casa mesmo. Olha ali batendo na janela. Vê só. Não sei se você vai conseguir abrir a janela pro bicho sair. Ah, não. Tira. Tem. Corre então. Ai. Eu não vou vestir essa jaqueta. Depois não vou vestir. Vamos ver se já dá pra comprar a espingarda. Não dá pra comprar ainda, ó. Passa mais um round ainda sem espingarda. Enquanto isso, o que, que a gente faz? Cortar árvores. O que mais tá atrapalhando isso daqui pra cortar? Vou cortar mais essas três aqui, ó. Deixa com ele para descansar. Vou mais uma ali. Pronto, chega. Vou sentar ali. Começou? Aguenta já, acho que nunca mais nessas duas árvores. Vamos colocar essas daqui de baixo então agora. Árvores, só árvores. Os arbustinhos acho que até pode deixar, acho que não dá nada não.
Eu acho que nessa próxima rodada já deve dar pra gente comprar a arma já. E aí depois disso, foi um sucesso. Só ficar comprando munição, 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 munição. Gastar todo o dinheiro em munição, acho que é o mais sensato, assim. Fazer. Essa última aqui. Já tá ruim. Já tem 16. 16 já é um númerozinho assim considerável, né? Forçar. Eles aqui nesse meio aqui onde tá mais aberto. Eles destroem toda a casa, né? Do nada, tipo, eu tô gritando lá do outro lado, eles não, volta a passar reto aqui. Assim, tudo as janelas. Se quiser. Olha lá, já tem um monte dentro da casa. Daqui já dá pra começar a bater mesmo. Esse martelo tá num só, o machado tá num só, você tá maluco. Mas eu acho péssimo. Um tanto lá preso dentro da casa, né? Vamos ver. Outra coisa que eu acho que tilta ele, mesmo ele só sendo um fumante, eu acho que é o sangue também. Não lembro se o Pokémon mostrou ele ter foguete de sangue. É bom atirador, né, filho? Porque olha, vamos depender disso aqui. Olha que lugar. Viu como as armas é importante? Você fica, tem espaço para ficar batendo neles. Mano, é muito lento, eu não quero arriscar bater no meio direto, sabe? Aí acerta o bicho, hein? Nossa, pelo amor de Deus, né? Vou passar aqui. Agora já deu para comprar a espingarda. Compra tudo de munição.
Tudo de munição, né? Vou comprar aqui duas munição. Lança. Tá no chão. Depois põe nas costas. Nosso carro. Eu tenho que olhar aqueles corpos ali. Eu acho que agora, nesse próximo agora, eu não vou cortar a árvore, não. Eu vou só dar uma olhada ali, vou guardar esses itens para liberar espaço. E vou dar uma olhada se eu acho mais cigarro. Depois vai ficar mais difícil escolher nos corpos, né? Tem esse porém também. Aqui, vitamina e revista. Não dá nada disso. Pode cigarro mesmo. Passar ali e guardar esses itens. Mentira que tá trancada a porta. Vai atrasar, né? Esses bagulho aqui. Em caso eu preciso, sei onde tem. Com 12 munições. Tentar matar eles com essas duas, é isso, ó. Vamos ver, né? Vai dar? Nenhum deles tinha cigarro, né? Todos que eu olhei aqui, pelo menos, não tinha. Ó, já começou. Tem só 24 agora. Mas como a gente tá com a mira alta, acho que não vem ser um problema, não. É um negócio interessante. Pronto. Tudo certo, nada resolvido. Eu tenho bastante, hein? Gritar, né? Pra fazer dancinha do TikTok, não. Juntar eles tudo. Pra ver se a gente tira o máximo proveito dessas balas. E sair dentro da casa. Engraçado que ele matou todos os que estavam atrás, menos esse daqui que tá na frente dele. A noção de perigo é meio distorcida, né, bicho? Nada, não mais. Vou melhorar eles agora que as batas acabam. Ainda pra gente matar no tapa, né? Cadê? Cadê você, meu filho? Às vezes tá preso aí dentro. Tá. Depois você não vou te dar uma pesada na cara, tá? Vamos ver se fica preso dentro da casa. Então agora aqui é só assim. Ó, já deu pra comprar mais 24. Vou tomar um bisu por cima desses daqui, ver se algum deles tem. Ó, tá a cortar as árvores, né? E assim, nossa, mas crime na nossa cidade aqui, depois vai ficar mais difícil de achar, né? Continuar arrancando as árvores. Agora não vou precisar mais ficar preocupando com o cansaço na hora que chegar os bichos. Vou arrancar as árvores.
Cansou muito. Vou sentar ele ali nesse restinho de tempo. Lança aqui, ó. Então, deixa ele descansar. Esse restinho de tempo aqui até dar o horário de começar a ordem. Virou tudo, tá suave. Mais uma olhadinha. Ver se você acha alguma coisa interessante. Bom, a gente tem 20 munições, mas essas seis que estão aqui, né? O único ruim desse mapa é que é muito escuro, ó. No próximo eu vou tentar arrancar essas árvores desse lado aqui. Tentar matar eles sempre aqui nessa região pra começar a gente lutear eles depois. E até porque aqui também é bem iluminadinho, né? Aquele outro ali tá vindo pro final da fila ou impressão minha? Falta poucos, falta só esses dois. O que tem de interessante aqui? A galera aqui em cima. O que deu logo no YouTube? Isso aqui é aquele. Eu tenho uma dúvida: se eu pego um moleque meio míope e coloco o Alphas nele, ele melhora? Então. Para de ser míope, a gente para de tomar o debuff da cegueira dele. Ah, foi esse aqui, ó. Veio uma pá. Vou pegar esses negócios aleatórios e botar ali pra gente ficar brincando. Essa camisa aqui, eu acho bonita. Só de memes. Pra gente ir acumulando, sabe? Vou colocar. Foi isso aqui que veio. E mais foi outro? Acorda. Não, camisa não, doido. Camisa você veste. E acorda, a gente coloca. Vai guardando esses bagulho aqui só pra gente ir vendo o que dá pra ir acumulando nesse período. Nenhum deles tinha cigarrinho, né? Eu consigo cortar pelo menos umas duas árvores daquele lado de lá pra gente já dar uma adiantada ali também. Cinha preta. Vamos cortar pelo menos essa, vai. Ó, já deu 40 munições. Melhorando a condição, hein? A gente já não gasta tudo isso pra matar eles. Como a mira dele é alta, a gente acaba economizando um pouco de munição. Vou pegar o machado.
Opa, e aí, galera? Seis foram os que eu tombei ali, né? Infelizmente ele dá um tiro e mais de uma morte. Um tiro aqui pra. Eu tirei errado, nem muito. Ai. Isso, vem todo mundo. Fazer figurinha. Começar a brincadeira. Vai tomar um vilão de uma vez. Roubado esse meu jeito não, tá? Só falta um. Certeza que ele tá perdido dentro da casa. Pô, ninguém fuma, velho. Eu devo ter matado mais de 100 mil deles fuma. É possível. Certeza que a maior parte da população é composta por fumantes. Aí, ó, consegui a minha. Percebe que eu vou botando tudo que eu achar de aleatoriedade, né? Parece uma charger aqui, comprar mais munição. Aqui tem munição. Vamos arrancar essas árvores daqui, né? Aqui de baixo. Eu quero tentar pegar esse negócio de ouro aqui, ó. Bônus permanente de ouro. Pra ficar vindo mais dinheiro, não é isso? Ou não? Não acredito que seja. Esquentou, acho que é por causa da roupa. O negócio aqui é ir aumentando o espaço. Quanto mais espaço der para aumentar, melhor. Porque vai vindo muito bicho e depois você fica sem espaço para manobra com eles. Vamos sentar aqui no chão. Tem só 40 dessa vez. Gente, fiquem juntinhos aqui, assim, ó. Por favor, tá? Juntinho, juntinho. Pra facilitar aqui o atiramento, né? Tá
lá pra gente dar uma olhada, hein? Interessante. Um holder, veste. Ali. Vou pegar, mas não é assim a minha preferência, não. Perninha eu quero, pra nós fazer um meme depois. Holder, mais cigarro. Que vem com o olho tudo. Eu já fumo esse cara aqui. Eu não achei nada muito interessante, vamos deixar isso pra lá. Comprar aqui tudo que dá de munição, novamente. Era bom se eu achasse um com mochila. Se eu achar um com mochila, eu tenho que pegar. Vou fazer essa aqui pra ter umas tiras. Eu vi tudo sujo, os panos, não vi nenhum limpo. Vixe. Vou guardar essa Magnum lá dentro, porque não sei se a gente vai usar, porque a munição que vem aqui é de 9mm, não é de... Depois eu vou colocar ela ali. Arma aqui. Pô, como de arma? Depois a gente vê se. Vai esses paninhos aqui que já começou a brincadeira, chefe. Vamos colocar ele aqui em cima aqui, que depois nós vamos pegar ele. Fazer um negocinho com ele. Ah, agora que eu vi meu óculos, ó, vai vendo. Feião. Vamos começar a organizar essa galera aí, porque tá ficando uma bagunça. Vou cortar as árvores aqui de cima agora, hein? Agora não. Ó, já estamos com 85 balas, ó. Eu vou achar uma mochila, só achar essa mochila. A munição lá dentro. Pena muito a mais. Essa mochilinha. Faltam três. O que a gente acha aqui de interessante rapidamente? Bom, mais um caderno. Mas vou pegar uma rodada só pra gente rasgar esses cadernos. E vocês vão ver o que eu vou fazer. É, nada de mochila, né? A maioria deles aqui nesse meio, nada de mochila. Ó, cigarro. Munição de 38, pochete, boa. Foi esse aqui, ó, que deu o negócio, olha lá. Performance. Foi esse aqui que deu ladrão de tumba. Esse aqui também, mas vou botar lá dentro. Inteirinho.
Vou ver mais cigarro ali. Cadê? Por isso. Deixa eu ver esse cigarro. Vou só organizar esses negócios aqui, essas aleatoriedades, e a gente já vai lá pra fora. Olha lá, falei? Sempre vem uns bagulho aleatório, muito doido. Esse outro caderno aqui também. Quero ler o caderno. Vou só botar ele ali. Guardar esses itens aqui, ó. Pegar. Guardar aqui. Munição de 38 eu vou deixar aqui em cima. Depois a gente vem pegar se precisar. É como eu disse, as armas que a gente usa, elas não vêm com esse tipo de munição. Eu só tô usando a espingarda por enquanto, né? Mas aqui dá pra comprar uma outra arma aqui também, quer ver? Vou comprar mais munição aqui. Dá pra comprar uma pistola e mais munições, ó. Embaçando, não deu tempo de cortar as árvores. Tem 47. A próxima eu vou vir aqui em cima, vou cortar tudo aqui em cima. Ó, deu pra dar uma gerenciada boa no espaço aqui, hein? Vou deixar aqui também, porque, né? Aqui eu agarro uma árvore. Opa. Tá ficando apertado. Trava não. Trava. Dá um tiro aqui pra começar a chamar eles. Os bagulhos enfiados, mas não vê como chega. Esse daqui deu bagulho de tudo. Só vamos ver o que que ele liga. Ó, munição 9, halteres. Opa, mochilinha. Hoje eu vesti a mochilinha. Ah, ele tá coladinho. Por isso que eu tô acabando com ele aqui. Vou ver que eu vou vestir. Falando, esses caras vêm com os negócios muito doidos. Vixe, isso aqui, ó. Vem a mochila boa, tá? Não. Vamos colocar esse halteres aqui. Ah, achei que era do grandão. Se fosse grandão, ia ser da hora. Munição de 9. Essa munição aqui já aqui. Essa aqui dá pra comprar mais. Aí mais pra frente a gente compra também a pistolinha. Vou guardar essa navesca aqui dentro. Mais munição de espingarda. Vamos ver se eu consigo arrancar algumas árvores aqui em cima. Agora que eu tô achando que tá ficando apertado aqui o espaço, já viu? Eu coloquei esse ladrão de túmulo só pra gente fazer isso. Só pra ficar acumulando bagulho aleatório que vem dos zumbis. E a ronda que a gente já tá. Anda 11, ó. Não tem até aí. Tudo bem. Pra ver de qual é que todos os bugs que tem e vem nos corpos. Engraçadinho, vai. Eu não sei qual é o tamanho desse mapa, na real. Não sei se ele é muito grande, não sei se ele é pequeno. Tem que o máximo de árvore que der pra arrancar é melhor. Quanto de cigarro que eu tenho? 30 cigarros. Legal, tá bom também, vou colocar só mais essas.
É, também só vai dar pra arrancar mais essa. Já começou a nova onda. Junto veste aí. Ipa. Eu tenho que achar uma luva de couro, né? Buscando aqui, que esse monte de cadáver aqui deve ter luva até umas horas e eu não peguei. Pra acabar essa rodada eu vejo. Eu acho um. Ó, 147 munições pra 50 zumbis. Tá, né? Ixi, ficou suado. Parece uma vez que eu fiquei assim. Pronto. Passa aqui. Do bicho, eu tô analisando, ela veio no ladrão de tudo. Não veio nas costas dele, né? Pelo menos eu não vi ele vestido com mochila. Por que ele atira nesse que tá mais no fundo dela e não atira nesse que tá mais na frente, hein? Você fez isso, bicho? Isso, beleza? Bonita essa sua camisetinha, tá? Olha a pena se eu fizer um furo lá. Falta um 4. Sempre tem uns que se perdem no caminhão, hein? Tô perdendo, nossa. Vou comprar já uma espingarda, algumas munições. Uma espingarda, ó. Uma 9. Vou botar ela aqui no podre. 4, né? Põe. Já carrega. Carrega. Pegou, né? Pegou. Carrega a arma. Carrega a bala. Isso. Vamos arrancar aquelas árvores lá de cima, ó. Mas essa daqui pra gente descansar, vai. Bora. Descansa. Não vai dar tempo, não. Senta aí no chão mesmo. Não sai, vai. Isso. Aí, descansou. Lá no banco, então. Vai dar tempo de chegar lá no banco, né? Eu tô com essa pistola aqui, mas eu acho que eu não vou nem precisar dela, sabia? Tenta aí em cima do morto aqui, deve ser confortável, vai. Passa um pouquinho. Planta. Planta que os bichos já chegou já. Tão cheio de pistola pra chamar eles. Peguei a pessoa só pelo roleplay, mano, porque eu acho que só a 12 dá conta, né? É, fi, tá ficando apertado, assim, 54, tem que ver o quê? 55? Não dá 12 já. Com esse monte de corpo vai ficando lagado. Eu acho que eu vou abrir mais espaço ali atrás, daquele lado de lá, que aqui tá bom de espaço, mas ali tá meio apertadinho. Fazer esses movimentos com eles aqui, ó. Ó.
foi eu que errei, eu confesso. Não foi ele que mirou errado, não foi eu. Depois. Falta 6. Dá pra voltar aqui com 5. Eu não reparei também se havia algum policial com alguma outra espingarda. Se tem uma segunda também seria interessante. Pera, não tá útil. Você caiu, né? Impressionante. Vou lá reparar lá. Para tudo. E compra tudo munição. Ó, já estamos com 180 munições. Eu vou guardar essa aqui na mochila. Não vou usar isso agora. Aqui rapidinho. Deixa eu ver ali nas coisas. Não deu nenhum ladrão de túmulo mais, né? Opa! O que é isso aqui? Achei um negócio interessante pra uma volta. Cadê? Faz uma mochila. Pegador. Essas águas assim. Agora vi alguma skill, mas não mostrou o que que era. Deixa eu ver o que que foi. Manutenção, boa. Machado só sobe se eu bater no zumbi com ele, né? Não sobe o machado se eu ficar cortando água. Vai, né? Beleza. E já veio 56 agora. Vamos lá pra fora dar uns tiros pra chamar eles. Nossa, tem pouco bicho agora. Vamos pra essas árvores daqui agora. Essa região dá pra dormir, eu acho. Okay, 180 munições. Ó. Tá bom, tá bom. Ok. Né? Não posso deixar nenhum deles ir por trás, porque senão já era. A gente tá na onda 13. Acho que eu tava tendo engravidado, pai. Posso você? Vamos ver. Deixa eu dar uma.
Demorar? Então, munição de espingarda. Tem essas munições. Tá dando pra brincar já, hein? Eu vou... Não vou ficar olhando nada agora, não. Nessa. Eu vou ver se eu arranco mais árvores. Tá precisando. Em cima, principalmente. Liberar logo esse espaço da cabana. Acho que é interessante. Vou pegar esses pregos daquela serra ali e tentar lançar umas cadeiras no meio do caminho, né? Ah, se ele sabe. Acho que tem uma carpintaria pra isso. Nossa, tá bonito, hein, bicho? Tá bonito demais. É, não tem carpintaria, não vai dar pra fazer cadeira, não. Tá interessante se fizesse, tá? Tem uns grumbinhos ainda, bora. Aguenta mais essa. Deu, tá bom. Tenta aqui mesmo. E... Dois, carrega. Ele tá carregando, tá assim porque ele é gordo, né? Ele tá acima do peso ou não? Não lembro agora. Informo, forte. Um milão. Cidade. Aí, carregou tudo, tá bom. Começou, deu certinho o tempo. 58 agora. Da 14. Será se na 20 deve vir um 100 já, será? Ó, tem que colocar aquele matinho aí. Quase deu ruim. Não, não dá não, porque tem muito ali em cima ainda. Dá mais uma volta na casa, já dá pra começar a dar os tiros. Agora dá pra começar a dar uns tiros, né? Olha o tanto de corpo que já tem. Quantos que ele já matou? 439. Eles entram dentro da casa. Eu não entendo pra que eles entram dentro da casa, sabe? Eu tô dando um tiro mais aqui fora pra começar a passar lá dentro, sabe? Faz sentido. Tá indo dentro da casa. De novo. Nossa. Pra comprar esse negócio aqui. A pintaria nível 1. Não. Apareceu. Já reparei isso aqui. E... Munição. Munição.
200 munições tem agora, hein? Depois vou colocar mais munição aqui. Onde é que eu falei que eu tinha que arrancar? Eu vou arrancar essas daqui de cima que tá mais perto, porque a gente vai arrancando do lado de lá. Aquele corredorzinho ali que eu tô achando que tá meio estreito. É sempre cortar as árvores, não pode deixar de cortar a árvore. Hoje nesse período começa a vir mais, né? Tem que brincar mesmo, sabe? Passam para as árvores. Busto, tira. Essa. Puxei, nossa, não sei. E chutou. Enquanto a gente junta eles, vamos fumar um cigarro. Não, não, isso aqui. Vamos fumar um cigarrinho. Vai fumando, a gente vai juntando eles. Oi. Caiu uma 12 ali que eu vi. Tá logo quero, hein? Depois daí em cima, ver se você acha aquela 12 que caiu lá em cima, né? Eu vou deixar ela guardada, porque é ruim, mas tem outra. Isso aqui parece que é mais rapidinho, né? Que eles vêm correndo, parece. Se pressionando, não sei por que. Eu acho que ela deu esse cara em cima agora. A gente já começou a ficar com a ali. Tava por aqui. Isso. O chapéu de guarda por isso também. Aqui, ó. Guarda. Oi, chefe, escolher aqui, eu vou mexer assim. Mais pra você.
Um deles deu lá de túmulo, não, né? Pelo menos eu não vi nenhum. É nada interessante, vamos arrancar essas árvores daqui. Ali em cima, aqui. Essas daqui que tá atrapalhando. Peso. O problema é que ele não guarda só um pouco, né, dos itens. Como se ele guardasse tipo metade das munição ali dentro, outra metade aqui, né? Tá bom. Pra comprar mais mesmo. Já vi zumbis já, hein? Vou arrancar essa daqui. Rápido, rápido, rápido. Aí, na hora. Quase deu ruim, hein? Esse óculos. Tem que achar um óculos melhor no chão, eu acho, hein? Eu acho, mas enfim. Eu dei uma passada por cima e esqueci de ver o bagulho da luva, né? Que eu falei que ia ver. Ó, a questão do espaço, tá vendo? Se eu estivesse na casa de cima de árvore, eu ia ficar apertado já. Achei que cansou já. Tá bom. Ok. Bora. Será que a gente já matou uns... Eu já acho que ainda não, né? Um 500 só. Cada vez mais, né? Pulou. Pega, pega, pega. Sim, boa. Dentro da casa, né? O que você tá fazendo aí dentro? O que você tá fazendo aí dentro? Perdido? Daqui a pouco a gente vai estar com essa pochete aí cheia de cigarro. Oh, opa! Calma, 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 calma. Pegou um negócio interessante. Volta, volta. E ó. Deixa eu ver se ela tá com aquele negócio. Eu acho que tá, né? Vou experimentar aqui, rapaz. No momento tá meio que indiferente, né? Você tá lá mesmo. Esse aqui nas costas. Vai, filho, rápido. Não, não tá. Muito. Ok. Esse aqui nas costas, então. Guarda esses bagulho extra.
Eu vou nem comprar mais munição agora porque eu tô achando que tá muito. Muito cheio já. Vou tirar essa bermuda dele e botar uma bermudinha de. E como é que chama? De jeans. Bermudinha feia. Não acabou combinando com esse óculos, né? Vou conversar aqui. Mesmo nível. Já. Não tem jeito, aqui vai ter que matar eles. Uma corretinha. No próximo, eu tenho que arrancar mais árvores. Parar de arrancar as árvores. Não. Eu já tô com uma aqui, né? Meio quebradinho, depois a gente fica arrumando ela. Não vai dar tempo de cortar nada aqui dessa vez, hein? E essas árvores aqui em cima só. Não posso deixar ele cansado ali no começo, não, porque. Muito bicho. Mas eu corro um pouquinho. Nunca mais essa. Esses itens. Aqui tá tipo o gabinetezinho da bagunça, né? Perceberam, né? Aqui, ó, na real, era pra jogar pra lá também. Será que depois eu
Eu vou ficar só as coisas que vêm do lado de tudo. Vou sair, porque aqui é muito perigoso ficar preso ali dentro. Os caras já estavam lá dentro. Tem que arrancar essas daqui de baixo agora. Na próxima a gente vai vir arrancar essas daqui. Um trago. Nossa, que eu virei mesmo pro bicho. Nem olhei quantos que a gente já tá. No mundo é 18. Nem vi quantos que veio no máximo. Parece que essa 12 também é rapidinho, né? O maior desafio mesmo é ficar aqui, ó, rodando com eles. Mas tá tranquilo, tem bastante cigarro. Opa, tem turnos. A gente vem ver, vem aqui em cima. Aqui que vídeo interessante dessa vez. Outra vez a gente achou um pinhão, abacate, ó. Tô falando sobre coisa aleatória, um saco. Eu acho que esse colete de polícia veio também. Então, ó, bota militar e o colete de polícia. Porque tá diferente, tá? Não tem duas roupas diferentes. Ó, aqui outro. Galão de combustível. Mochila descalada. Vários bagulho aleatório. Papel de cowboy, veste. Pronto. Vamos lá guardar esses bagulho aqui e vamos lá ver como. Não tá vazio não, tá? Só pra constar. Abacate a gente faz aqui também. Nossa, o abacate como fica feio. Enfim, também que assim. Essa batinha também. Assim, botou um colete aqui. Mais uma mochila. O mais que veio? É isso, né? Vou vir pra cá. Vou passar banho aqui. Vou fumar um cigarrinho. E as árvores que eu queria tirar eram aqui embaixo, né? Ainda não achei por cima, assim, olhando por cima, do vá, né? Olha que faz 5 dias que eu tô falando pra eu pegar e não peguei ainda. Já começou, vem sim zumbi, não tá nem não dá, na rodada 20 ainda. Olha que na 20 já vim sem é nada, é antes. Parado aqui. Opa, já dá pra pegar esse aqui, ó. Pegar esse e iniciar um espingar. Lagou. Nossa, achei que eu tinha morrido agora. Lagou muito. Mas, viu? Não ganhou não, né? Achei que eu tinha morrido, porque travou demais, velho. Também tem 100 zumbis, fora esses 1 milhão de corpo que tem aqui, quantos que a gente já matou? São 783. Fora os 100 que vão vir aqui agora. Vai lá para 800. Bora. Por que eu tô com bastante munição? Dá pra gastar fácil. Não é
ficar pegando muito. Nossa, realmente é um problema, tá? Foi metade, hein? Foi metade. Não tá melhor, né? Mais de um mês. Nossa, olha o tanto de corpo no chão. Você não tá carregando? Falta um monte que tá esse dentro da casa. Caiu aqui que tem uns itens interessantes. Vamos ver aqui que tem. Esse item não vai ser assim. Um capacete, um pedaço de capacete. Passou um negócio ali até que eu pego, né? Impressionante isso. Então, Marquinho, ele fica com sono, será? Não tá cabendo. Deixa que essa portinha vai pegar. Lá dentro ali, mas vocês estão aqui? Como abrindo ele fica com sono, será? Achei que a vela ficasse em pé, mano. Que meme. Não pode deixar aqui, não. Aleatoriedades da nossa vida. Vou colocar esses bagulho aqui. Oh, é aqui, ó. Vem lá. Deus. Cadê o pão? Mais que fazer não, né? Olha o tamanho dessa manteiga, filho. Eu quero mexer. Bastante. Vou deixar ele aqui na bag mesmo. Não sei se eu vou mexer ele não. Fecha pra ver como fica. Deve ficar interessante que esse capacete. Esse... Nossa, ficou lindão, viu? Por nada não mais. Guarda esse. É melhor chapéu de cowboy, não que tampa essa cabeça, né? Aqui, equipamento. Olha o tanto de bagulho aleatório que eu já catei. Olha uma tranqueira. Uma dúvida, se eu equipar essa daqui, ele arruma? É bem nerd, viu? Ah, repara. E foi assim que você morreu. Passando itens em momentos inapropriados, né? Pega.
Só 500 munições só. Tem quanto? 110 agora. Vira no mesmo, velho. Tá vendo, não? Teste. Vamos, carrega. Pega. Até que vai me juntar 12, né? Nós estamos levando a 20 já. Já passou mais 6 zumbis na cada rodada. Vamos ver até onde a gente vai, né? Vou botar mais uma coisa agora. Outra rodada só vem passando, né? É uma coisa nenhuma. Vou botar essas daqui dessa região agora. Vou tirar esse barulho de tudo aí e vamos botar aqui essa regiãozinha. Tá bom, tá quase. Eu comprei a arminha e não tô nem usando, né? Dentro da casa. Por que que vocês entram dentro da casa? Me fala qual é a dificuldade de vocês saírem dentro da casa? Você vai ganhar mais e mais dinheiro, né? Vamos ver se eu acho aqui rapidão o que que vem de aleatório. Ó, lança. Foi esse, com certeza. Lança, um saco. É esse aqui, com certeza. Vou até mexer essa linha aqui. Ó. Bagunça. Vamos colocar esse saco aqui do lado desse. E mais essa lança com picador de gelo. Botão de negócio aleatório já vem neles. Engraçado isso aqui. Aqui, né? Que eu falei que tava ficando apertado. Essa daqui. Tá 150. Nossa. Cento e vinte só, quase nada. Essas daqui agora, a gente usa mais esse meio aqui, que eu acho que aqui é onde tá mais amplo. Opa.
Não entendi por que que ele tá suando tanto. Você vestiu duas blusas, foi? Não, tá só com uma. Tá se por causa dessa parte que eu botei em cima? Senão eu vou botar no pescoço, cadê? Como chama isso? Máscara. Acho que deve ter sido por causa da máscara, talvez. Aqui já dá pra começar a dar uns tiros, né? Limpinha. A Júlia não tá atrás ali. Na hora que eu bater nele, eu meio que ele entrou no meio da multidão ali, mesmo direto pra mim. Apertou a fila. Carrega tudo toda vez, hein? Pega a última bala, filho. Isso. Até as 50 pelo menos, vai. E assim eu não garanto. Já tem uma arma com mais balas aqui, né? Pra gente poder fazer esse modo. Se eu acho que se eu colocasse algum modo de arma, não tem. Pega, por isso que pode pegar. Aí. Eu não tinha colocado nenhum. Se eu tivesse colocado algum, se eu tivesse dropado alguma arma. Com 5. Vamos aglomerar eles aqui, deixa eu matar eles mais fácil. Vamos tá aqui, vem cá. Todo mundo, tem ninguém preso dentro da casa não, né? É óbvio que tem alguém preso dentro da casa, né? O que ele entra dentro da casa? Nunca saberemos. Tá, é isso. Então, aqui não dá pra comprar nada interessante. Não vou comprar achados. Esqueci. Tá pesando tudo aqui. Por que não gosto de verde ali no chão? Ah, é o zumbi. Medo. Vamos lá. Pode. Ó, deixa essa arma aqui. Vou usar isso aqui. Não sei nem pra que eu comprei, pra falar real, tá? Pra constar. Deixa ela aqui. É, parou. Beleza. Essas munições por enquanto. Tá precisando de mais. E arrancar árvores, né? Ó, aqui por exemplo. É isso aí. E numa dessas você se corta. O zumbi te pega. Não gosto de falar. Eu acho. Ó, aquela ali que tá isolada ali também. Essas ficam mais à frente. E
Essa. Tenta aqui agora pra. Nossa. Ali, pronto, já chegou os bichos. Eu não sei se as munições que estão na mochila dá conta pra mim. Mas enfim, não sei o que significa. Significa que agora eu vou dar kit com os bichos, talvez? É isso? Nossa, aqui vai ter que arrancar, ó. Fazer isso na próxima. Nem olhei o quanto que tinha nessa rodada, mas nós estamos na 22. Apertado. Eu paro a manutenção, né? Pra parar de ficar com as desse jeito. É que tipo, dinheiro vindo, nada começa a vir um monte, né? Esse tufinho aqui eu vou ter que arrancar. E ó. Mentira que não tá velho. Tem um aqui nesse meio e outro lá pra cima, né? Vamos gravar isso aqui logo. Vou cortar primeiro essas áreas, depois a gente vê isso. Tá bem, ficou melhor. E veio. Bom, óculos maneiro, tá? Até que enfim, né? Esse óculos bizarro dele. E aqui, amigo? Ó, ei. Um negócio interessante, né? Polícia, manutenção. Cadê ele? Cadê aquele que eu vi ele aqui? Grave. Vamos rasgar esses cadernos ali? Ainda não. Achei. Muito de coisa aleatória que vem nos caras. Esse capacete minerador, ele é bom. Ele vem com... Não sei se não, né? É bom se tivesse a coisa de botar em cima dele. A lâmpada. Tá top. Tá jogando nesse modo escuro. Onde é que tá o outro? Vou pôr mais um caderno. No próximo mais um, só rasgar esses cadernos. Os bichos já estão vindo.
Não achei o que deu aqui em cima. É gardinho pra trocar os itens, né, macho? Vamos começar. Então, 30, 6, 4, 1. Às vezes ele tem 3, às vezes ele tem muito mais. Opa! Essa próxima a gente vai rasgar os padrões que eu peguei.
Thank you.
Ó, a gente já tá no andar 27. Matamos 172 zumbis. Não, falta ainda pra gente matar nessa onda 172. A gente matou um total de 1871. Quase nada, né? Quase nada. Ih, vou só matar eles aqui. Ia matar esse tava aqui também. Não veio nenhum vestido de espírito. Falei se eu visse algum vestido de espírito que eu ia vestir a roupa dele. Não achei nenhum ainda assim. O que eu queria, né? Os 2.000 zumbis mortos, nenhum deles vestido de espírito. Que triste. Acabou as balas. Aqui nessa curvinha é a curvinha da morte, né? Porque olha o tanto que tem ali só naquele pedacinho. E você aí, tá? Do banco, tá. Tem que olhar. Acabar essa rodada aqui, a gente faz um pulzinho. Com 58, tô com 12 mil de dinheiro. Será que dá pra comprar mais coisas desses daqui antes? Carpintaria, vou comprar carpintaria, 2 níveis, pronto. Pagação de dinheiro à toa, né? Vou tentar comprar um pouco de carpintaria. Pra ver onde dá pra comprar. Pra ver se eu construo uma escadeira. Pode pedir só por isso. Acabando. Tem gente dentro da casa. O que esses bichinhos? Esses bichos entraram na casa, hein? E esse é o último. Vamos fazer um tour aqui dentro da casa para ver tudo que a gente já achou. Ó, coloquei uns posters. A gente achou todos esses negócios aqui em cima. Aqui tem algumas armas extra. Tem tudo isso de tranqueira aleatória. Mais posters. Isso aqui tudo foi o que veio de ladrão de túnel. Vê tudo isso que tá aqui no chão. Tem saco, tem mochila, tem comida, pneu. Aqui tem mais um pouquinho de pôster que eu coloquei também, ó. Só pra dar uma decorada só, né? Não mais o que fazer. Aqui tem mais um pouquinho de teste, mas aqui fora fica muito cheio de sangue. Aqui tem mais um ladrão de túmulo em algum lugar, vamos ver se a gente acha. Vou botar um boné pra dar uma diferenciada. É muito difícil achar os itens aqui. Muito bicho, opa, mais um cigarrinho. Não tá nem cabendo cigarro mais na minha mochila. Por aqui caiu um. Pra onde? Outra história.
Tinha até um negócio de propano já. Poxa. Caramba, cadê o que caiu com os itens aleatórios da hora? Tá surtando, já fumo esse cigarro aí. Vou fazer assim, vou passar esses itens pra cá. Pra cá. Vamos reparar aqui e comprar mais munição. Comprar bem cheio. Aí. Só 500, quase nada. Enquanto isso, nesse, na rodada a gente não vai cortar nada, eu vou só ficar procurando aqui o que caiu com os itens. Outro, eu achei tão facinho. Opa! Achar item coisa nenhuma mais. Bagulho. Olha, eu nunca cortei esse tanto de água aí. Ó. Eu não ia ter espaço para me movimentar ali, mas nem começar a diminuir eles. 87, já estou 190 nesse momento. Já tá. Pra variar. O lag já vem com. A milhão. Aqui não dá para comprar mais, não? Será? Ah, eu preciso juntar essa XP aqui. Ah, entendi. Entendi. Isso aqui não é com dinheiro, é com. Eu acho. Bem que aqui fora tá ali nesse canto aqui, talvez. Abriu uma boa área já, tá? Nada não mais. Fiz um bom superestamento aqui no. Posso até que enfim aparecer um especial, hein? Vou tomar aquele aqui perto da casinha. Começa a achar ele depois. Ai, ai, ai. Gente, vamos dar a volta na casinha. Tá só 130 agora. Mata esse aqui, gente, por favor. Isso. Tem que aprender. É os que estão mais perto, depois os que estão mais longe. Deles, eles vão acumulando, acumulando, acumulando. Ah, falta 38 ainda. Nossa, tem um monte dentro da casinha. Olha o que eu vi. Sete. Dá pra comprar mais alguma coisa aqui? Não, eu quero comprar isso aqui, eu quero carpintaria. Para munição.
Tá bom. Viu? Tentar de novo achar aquele que morreu aqui, que tem um monte de item aleatório. O passo aqui não tá tão apertado assim. Mas vai ficar, né? É que enfim achei a luva. 59 anos procurando. Dava pra eu pegar essas. Pô, essa meia aqui é longa, deixa eu ver, calma. Ah, não. Essa não. É uma meia longa verde. Eu não faço a menor ideia de onde caiu aquele. Começar a desmontar esses relógios para ver quanto que a gente chega de elétrica. Quase um caiu mais um, hein? Não é essa merda, mas enfim. Opa, opa, opa. Uma nota de fogo aqui rapidinho. Essa. Na hora de começar a cortar mais árvore, hein? Tem 200 zumbis já, quase. Será que a gente chega na onda 50? Será que não subiu ali pra ter lá? Acho que não, porque tá vindo muito zumbi de uma vez só. Muito mesmo. Você vai se deixar esse ladrão de tudo de lado por enquanto. E procurar aqui, abrir um espaço aqui. Tá ficando sinistro agora, tá? Mas... abrir mais um e ir para baixo.
É, procurei, mas não achei foi nada. É isso. Dentro da casinha de novo, né? Eu tô na onda 30 já, não sei se eu chego na 50 não, né? Um chapéu de palha que eu cheguei da escola. Eu posso tomar uma vida ali? É igual onde tá a caixa ali. Paradinha aqui, né? Porque, né? Então, depois ela começa a agarrar e aí já é. Dentro da casa, certeza que dentro da casinha ali deve ter mais um monte, porque... As balas atualmente estão aumentando. A gente dá, acho que eu tô aqui, tá indo bem, tá? Acho que eu tô feito um personagem pra quem tá. Você acha que mais ou menos assim? Caraca, tem tanto corpo que eu não acho mais os que tá vindo pra um lado onde tu. Deixa eu pegar mais item aleatório pra nossa coleção. Tira pra aqui, ó. Tem que ir pra aqui. Aqui, achei, ó. Maçarico. Alarme residencial. Tô falando que só vem coisa aleatória. Vamos lá colocar lá e ver o que a gente já teve já na nossa coleção.
pouquinho. Vamos dar uma olhada na nossa coleção aqui, eleitoriedades. Então, se a gente coloca outro maçarico, já tinha um, tem dois agora. E alarme residencial. Tudo a mesma coisa que o alarme. Eu vou querer com isso. Ah, deixa eu guardar esses itens aqui. Mais itens aleatórios para nossa coleção. Essa chave de fenda, eu vou deixar ela aqui em cima, que depois nós vamos pegar uma rodada dessa. Só para poder pegar os itens e desmontar. Só para ver qual vai ser. Tem 300 ali, mais 200 aqui. Eu vou passar essas 300 para cá. Pronto, não. E vamos começar de novo a paulada neles. Ó, 220 zumbis de uma vez só agora, hein? Daqui a pouco eu vou ter espaço mais pra fugir, porque vamos atacar as árvores de novo. Vou cortar essas daqui, cortar ali em cima. Tá focando em cortar as árvores de novo, pra ver se a gente chega pelo menos a 50. Quantos que a gente já matou? 2.600. Eu acho que no... até a 500, até a 50 a gente já matou. A gente tem certeza. Ele viu um vestido no escuro, né? Pra poder vestir a roupa dele. Cigarro, deixa uma missão. Esse desafio é completamente impossível sem descobrir de arma, né? Vou deixar a nossa costa ali. Mas também é meme, né? Só. Fazer mais
missão, começar no Castle Garfield. Vou parar aqui. Vamos. Vai ficar pesado. E cortar. A árvore, cortar a árvore e o que é? Tem mais um pouco que dá, hein? Mentira. Tem que ser com você. Essa grande aqui agora, agora. Agora pode descansar. Duzentos e trinta só, quase nada. Eu saio desse meio aqui. Cai, não, cai, não, cai, não, cai, não, cai, não, cai, não. Isso. Cortar esse meio aqui agora. Eles passam nem pra eles direito, mas... Dois lá no estão seguindo.
carga quebrando um só jeito, né? Opa, achei. Não, mas achei outra coisa interessante. Olha só. Quantos cigarros será que a gente consegue juntar aqui nesse modo? Realmente não tô achando onde caiu. Caiu 3 anões de tumba aqui desse lado aqui e não achei nenhum. Muito. Poxa, agora é mais bonito que o meu em volta. Aí, ó, você viu mais bonito. Nada, não achei não. E 240 só, hein? Vai se dar. Eu realmente não achei, não. Isso. Tem uma Magnum lá dentro, né? Tá sério que você vai querer fumar logo agora? Aqui perto dessa casinha tem 3. Não consegui pegar ainda. Nossa, tá lagando, viu? Também tem 218 aqui. Corpo não some, vai ficando, vai montando, vai ficando uma zorra. Viu?
apesar dos apesar ele não usa tanta munição, né? Tô percebendo. 12 minutos. Bom, vou tentar pegar aqui os últimos ladrões de tubo ali. Fazer o levantamento dos bancos de chegar. É da hora que tem uns que caem até gerador, né? É da hora achar um gerador. Pegar o resto das coisas dela, não, porque não é ela. Aqui achei. Ó. Lata de tomate. Vista. Ó. E o outro. Dois em cima do outro aqui. Eu já escutei pra mim também. E é o outro agora. Eu sei que foi dois em cima do outro. Nada não, mas tô cansando já desse modo, viu? Olha, nós estamos na onda 34, tem 250 zumbis. Acabar esse, no próximo a gente vai passar ali e vai contar quantos bagulho aleatório a gente já pegou. Tá lagando, né?
pegar uma 50 desse jeito, mano. Muito lag, mano. Aí vai ficando muita coisa no chão, muita coisa ao redor, não dá pra entender nada que tá acontecendo, a gente não consegue ver os bichos mais. Não dá pra dar pausa, né? Você pausa e coisa continua vindo, os bichos continuam vindo. Continua correndo. Vamos dar uma graça aqui. Seis ainda. Tá demorado isso aqui. Eu tô ficando insano. Precisa mais um pouquinho, ver se eu acho mais alguma coisa aleatória. A gente vai lá pintar os negócios que a gente catou. Eu pego dois são do outro, né? Eu achei um e não achei o outro. Achei. Gerador. Sabia. Nossa, um gerador e uma marreta. Pega. Essa marreta aqui dentro agora.
Falei que vinha só coisa aleatória. Papel higiênico. Tá lá, mano. Falei que só vinha coisa aleatória, mano. Não tem como, mano. O negócio é muito engraçado. Vou colocar ele ali no nosso depósito de itens aleatórios. Tá bem aqui na frente. Caraca, mano, um gerador e uma marretona, ó. Coloca esse papel aí pra mim também na bagunça. Ele pode rasgar. Aqui, esse aqui também, né? Esse aqui também veio. Pede pra lá pro meio, fica ali junto com as outras latinhas. E uma revistinha. Mais um revestir. O tanto de item que a gente já pegou. Olha isso. Tudo esse item aleatório que vem nos monstros. Guardar essas duas coisas aqui, ó. Eu não vou usar isso, não. Vou deixar ali só. Essa luva aqui também. O que tem aqui? Aqui. Aqui mais um caderno. Aqui mesmo por enquanto. Tem 300 munições aqui. Eu vou guardar essas 300 munições aqui. Nós vamos correr dos bichos. Porque eu já era pra eu ter que comprar os negócios. Eu fiquei ali me distraindo com as aleatoriedades que a gente tinha. Ai, morri. Nossa, mais um. Ai, não, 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 não,
ganhando, só que que estracinha besta, viu? Olha o gerador, culpa do gerador. Se a gente tivesse perdido essa batalha. Esse aqui, ó. Depois vamos juntar todos os cigarros no lugar só pra gente ver quantos cigarros a gente já juntou também nesse período todo. A questão vai ficar bem bonitinha, né? Vamos dar logo isso aí. Tô lá dentro do meu. Sai daí, meu. Pode ser. Quem mudou sem entrar no meu gerador? Tá lá dentro da casa. Esse negócio de ladrão de túnel, eu só vi coisa aleatória, né? Gerador, quem que anda com gerador, tá ligado? Pneu de carro, vamos dar ali, pô, assim, ali, tá ligado? Pneu de carro, tipo, braçado, assim, tá ligado? Mas não vai sentir. Seis. Saiu de dentro da casa já? Tá vendo? De achar a revista, comida de matada e até plausível. É um gerador. Arma de casa. Muito aleatório isso. Vou juntar os cigarros tudo aqui dentro dessa bag que a gente vai conseguir já pelo. Já, fósforo. E muito de cigarro que já tem também. 200 e poucos. Valeu aqui dentro dessa mochila. Abre o isqueiro. Abre o isqueiro, fogo tudo. Pronto. Passou aqui, né? Passa a mão assim pra cá. Poxa, achei uma machete muito louca aqui, ó. Peguei. Cigarro, cadê? Achei. Volta. Deixa eu pegar mais. Vou montando pra ver o máximo que a gente vai conseguir aqui os cigarros. Tem muita coisa ali atrás desses bichos. Vamos com essas árvores aqui, ó. Tem um lugar gostoso. Ah, árvore. Suporte só mais as pininhas aqui, vai. Caraca, abriu um negócio nada a ver aqui no meu computador agora. Bugou tudo. Nada, piscou as janelas. Nossa, zumbis aí já matou? 3.843. Eu acho que bugou, porque a gente tava com isso aqui já, não tava? Deixa eu ver. Habilidades. Vou comprar mais alguma coisa. Parando.
Carpintinho. Aqui dá pra comprar. Vou comprar machado. Ia comprar carpintaria pra fazer uma graça ali, mas não adianta. Precisa chegar pelo menos na 40. Quase foi, hein? Tá maluco, que ele ali eu realmente não vi chegar, tá? Não vi chegando. Extrair um pouquinho, tem mais um ali, depois. Vou pegar aqui o tarot na casa. É ruim porque eles não ficam juntinhos, eles ficam dispersos. Ó. Perde alguém que tá em casa. Tá 125, né? Eu acho que eu vou só ter a rodada 40, cansei. Nada, não dá pra ir infinito aqui. É só seguir esse esquema. Vai cortando as árvores. Vai matando eles com a espingarda. Compra muita bala de espingarda. E é isso. Vou só até 40 mesmo. Agora que esse tempinho agora a gente vai tentar pegar. Quantos ele já matou? 4.000. Vem, vem, vem. Faz tempo que eu não faço isso. Vamos lá ver se a gente acha os itens. Pensadões. Pega um por aqui, né? Essa bagunça. Pô, mais cigarro, pega. Outra área. Vamos pegar essas armas, que perigosa. Pegando só os itens aleatórios e os cigarros. Thank you.
saber onde caíram os itens. Eu queria os itens aleatórios, mas tá vindo. Tô achando. Caraca, esse tava armado até os dentes, tá? Ó. Começou já, hein? Próximo a gente procura mais um pouco. Procurar o que caiu por aqui e o que caiu lá em cima. Olha essa espingarda. E tem 300 munições. Eu acho que dá. 280 zumbis. Nossa, muito lag. Não é por nada não, mas acho que esse é o limite do meu PC, tá? Lagando muito, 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 muito. Esses corpos, eles tinham que sumir com o tempo, tá ligado? Tipo, passa uma rodada, duas, e some. Porra, muita coisa. Muito bicho. Olha isso. Alagadaço já. Chegar na 40, que a gente ia até a 40, tentar chegar na 40, até a 40, o que a gente faz? Faz um tourzinho, ver todas as palhaçadinhas que a gente pegou. Principalmente que esses negócios de lado no Vitunos. E encerra. Porque é muito lag, tá muito bicho. Já passou uns 300 por rodada. Vou tentar duas por vídeo. Vamos chegar na 51. Vou colocar essas armas lá em cima. Vamos ver se. A gente tá na. A gente tá com a gente conseguir. Garro, arma. Não peguei todas as armas, né? Pegou.
dou mais uma olhada, passar mais cuidado, dar mais uma olhadinha em cima dos corpos para ver se não acha mais precisando que você caiu. Muitas vezes caem, mas não tem como achar ainda. Olha isso aqui, essa bagunça aqui, ó. Tem como achar o bicho aqui. Tem como a gente achar o que caiu ali? Direito? Só tocar. Em todos, tá? Só pra constar. Essa próxima a gente vai só dar uma olhadinha por cima. A gente guarda. E na próxima, vai ser a 39, a gente faz um levantamento aqui. Na 40 a gente encerra. Deixa eu, vou tentar morrer pro último. Só pra encerrar mesmo. Missão tem, dinheiro tem. Tá tendo FPS. Não acertou. Vamos logo. Tem que esse gato em mim. Vou ver se a gente junta eles aqui, ó. Pega. E finaliza, falta 14. Aí, vamos fazer aqui o que eu falei, vamos dar um bizu rápido aqui por cima, ver o que a gente acha. É difícil de achar as coisas, viu? Difícil. Não nada mais. Pô, oh, achei um. Opa, um espifo. Um presunto. Aqui, o que mais que tem? Tá vendo? Começou a rodada já. E rápido. Pega esse cigarro. Corre, corre, porque apertou já o bagulho. Tem 200 aqui ainda. Nossa, mas tá muito lag. Muito lag, muito lag. 290 zumbis. Tá achando um bonequinho. Tem mais um aqui nesse meio e um lá pra cima ainda pra olhar, né? Passar mais essa botada aí. Brilhando.
E aí, a próxima a gente faz o levantamento e na 40 a gente termina. Provavelmente a 40 a gente vai terminar com uns 300. Difícil o jogo. Muito lag. Se fosse só os 300 que tá aqui, é uma coisa, sabe? Mas vamos ter os 300 mais uns. Quantos que a gente já matou? 4.400 no chão, fora os troncos. Pela cara, olha aqui. Ela não travar, fica a 114, ainda 38. Eu vou aguardar esses itens agora para acabar essa rodada. Dá uma limpada no time, dá uma olhada nos itens que ele já pegou. Vamos ver se consegue recuperar algum item, mas caiu agora. Vou dar essas armas. Os negócios que ele já pegou. Gatos. Vamos ver se a gente já pega esse cara aqui na frente. Mais uma bolsa, pega. Vamos ver aqui, não foi?
beleza. Caiu bem aqui na frente e mesmo assim a gente não acha. Essa aqui, ó. Bola de madeira. Silver tape. Não vai estar apoiando pro bicho. Bife de hambúrguer, achei o outro. Agulha, maçarico, saco de gesso. Cara, achei muito item aleatório. Então vamos lá rapidão fazer a contagem dos itens e das armas que a gente tem. Vou colocar as armas aqui, ó, desse lado de cá, e os itens aqui, ó. Eu tô vendo o negócio que a gente pegou. As armas aqui que dá pra ver melhor. Ele é bem lerdo também, né? Mais uma 12. Aqui embaixo. Mais um maçarico. Negócio que gosta de maçarico, né? A gente achou uma marreta. Achou gerador. Um bife. Saco de gesso. Esse bife aqui no meio. Cola de madeira. Tamanho dessa cola. Calma. Tamanho dessa fita. É um negócio que é meio bizarro, né? O tamanho deles. Taco de gesso. Um espifo. Senta aqui, espifo. Vamos ocupar essa bolsa aqui também, perto das outras. Essa machete aqui perto das armas. Tem que ser rápido. É rápido que já entrou o zumbi. Eles já estão tudo aqui dentro. Já deu ruim. Morri. Morri, morri, morri. Morri isso da hora. Certeza. Ai, ai, ai. Não cai, não cai, não cai. Não cai, não cai. Caraca. Vou arrumar os itens. Quase fui de vala. Tá. A gente precisa de munição. Repare esse item que chegou aí também. Munição até ficar pesado, vai. Ah, achei que eu morri ali agora. Verdadinho. Eu morri. Nada não mais. 300 zumbis. Dá 32. Nessa daqui, o que eu vou fazer? Vou tentar comprar as armas. Tem mais arma guardada ainda. E na próxima a gente encerra. Encerrar porque já deu, né? Cara, eu acho uma marreta, filho. Uma marreta. Desse modo. Uma marreta, um gerador. Dá pra pegar umas tranqueiras, vai. Interessante se eu tenho de tudo. Acho que quando eu for jogar vanilla agora, eu vou jogar com vanilla. Esse não é vanilla, esse é de mod. Quando eu for jogar normal, agora eu vou jogar só com essa. Esse traço aí, só pra acumular tranqueira. Trava não, trava não. Certo. Eu acho que esse é o limite mesmo, tá? Eu achei que tinha morrido agora, viu? 4.741 até o momento. Coisa aqui dessa esquinha. Aí vou arrumar as armas e se der tempo a gente pega aqueles negócios que estão ali. Aqui ficou um boi, um cigarro. Um presunto, esqueci de pôr o presunto, ó. Foi pra fora. Achou coisa de comer. É tanto de dinheiro, 38 mil de dinheiro. Você faz o que com esse dinheiro nesse modo? A gente comprar munição de espingarda? Nada.
151 faltando ainda. É bicho demais, gente, é demais. Agora eu vou contar os desenhos que a gente tem. Cigarros. Dá até pra abrir uma caixinha já, tá? Só para os meus fumes fumantes. Eu não peguei tudo, tá? Fez muita. Tem muita coisa da tua mesmo. Vou dar que vocês estavam vindo pela coxinha. Vou tentar juntar esses daqui agora. Tá dentro da casa? Espero que não. Tá junto eles aqui, ó. Sempre tem um que se perde no caminho. Bom, vamos lá arrumar aqui os itens. Guardar meu presunto, né? Já peguei um presuntão aqui, ó. Tá, mãe? Tá aí que pode pedir. Essa machete aqui. Vou pegar aquelas armas que tem ali pra gente colocar elas aqui na brincadeira também. Um pouco mais de arma aqui. Mais essas duas. Vamos dar uma munição aqui também. Pega. Vou pegar. A pistola também, pois aqui essa eu comprei, né? Mas vai pra lá também. Só um carregador, vou pôr esse carregador pra lá também. Tadinho pode ir pra lá também. Pé de cabra. Bora. É só, né? Vou guardar esses itens aqui rapidão. Põe aqui, machadinho. Põe. Tem uma espingarda pra dar outra. A espingarda é menor, parece, né? Pegador e essa pistola aqui em cima, abra, põe, recor, toca, caixas, bora ligeiro, vamos. Aqui. Aí, bom, vamos ver aqui tudo que a gente pegou, ó. Pegamos uma marreta, um gerador, um presunto, um espifo, vários negócios de tocha de propano, sorvete, presunto, hambúrguer, negócio de gasolina,
Um monte de arma. Isso foram as que ficaram lá que eu não peguei mais, né? E já começou a última rodada. Essa vai ser a última, tá, de vez. Tem um total de 310 zumbis. Oh, meu Deus. Eu não dá pra ir. Nossa, dá muito lag. Nossa, definitivamente é a última, gente. Porque dá muito lag. Tá travando muito. Cai não, cai não, cai não, cai não. Isso. E vou tentar passar ela aqui ainda, tá? Vou desistir. Não, vou tentar ir até o final. Minha munição aqui. Vai até ficar pesado só. Aí, pesou, tá bom. Vou parar aqui a arma. Vamos ver o que a gente conseguiu nesse período aí. A gente matou 4.983. Provavelmente vai para mais de 5 mil daqui a pouco. Vamos juntar todos os cigarros aqui na mochila, rapidão. Enquanto a gente vai agrupando eles. A gente pegou 387 cigarros para o final agora. Eu ia tentar fazer. Pegar o resto desses itens de ladrão de túmulo que caiu aqui, dessa skill. Mas não vai dar não. Tá dando muito, muito bicho, ó. Quando olha, tudo. Vamos ver essa última rodada agora. E é isso. O desafio é esse. Eu posso dar de dica mesmo. É isso. Pega a espingarda. Compra tudo que der de bala de espingarda no começo. Compra o machado. Sai cortando todas essas árvores para você ter espaço de movimentação com a horda depois. No começo é até tranquilo. Mas aí depois vai ficando impossível de você andar nesse tanto de bicho aqui no meio das árvores. Vai arrancando a árvore. Eu podia ter arrancado mais, mas aí decidi dar uma brincadinha, né? A gente fez alguns posters, colocou ali dentro. Juntamos alguns itens, né? Esse, por conta dessa estrada de ladrão de túmulo. A gente pegou um gerador, pegou um bonequinho do Spiff, pegou uma marretona. Pegamos o colete militar ali também. Nada a ver. Isso é legal. Dá 40. Estamos com 40 mil de dinheiros. Não sei se dá pra você fazer nesse modo. A gente tem esses itens. Vou até dar uma olhada agora. Se tiver mais alguma skill, a gente já compra. Já repara isso aqui também. Ó, dá pra comprar mais um livro de carpintaria. Comprei. E nossas skills, como ficaram? A gente vai. 3 níveis de carpintaria, 3 níveis de machado, 1 nível e meio de proteção, 1 super de carga. A mira já estava no máximo, a gente fez o personagem voltado para tiro, né? Contundente subiu um pouquinho aqui para ajustar a quantidade deles. Lâminas curtas, eu não sei por que já veio. Ok. Corrida subiu um pouquinho. Inscrição, se eu agachasse aqui e fizesse, dá pra pegar muita inscrição, furtividade. Mas não precisa, né? Aqui eu quero que eles me vejam mesmo, então. Não é algo assim necessário. E a gente tá aqui. Faltam ainda 200 zumbis. Tem esse mar de corpo aqui no chão. Eu acho que o que atrapalha mais mesmo é isso, né? Esse tanto de coisa no chão, esse gigante da hora. Cada vez eu fico pior, mas acredito que se eu tivesse sem gravar, talvez desse pra passar um pouco mais, sabe? 40. Não tá muito, puxa um pouco. Não tá aguentando mais nada. Essa é a última rodada, então a gente não vai mais olhar. Bom, vou finalizar eles aqui. Isso.
filho da cabana do fundador. Não é assim tão difícil. Eu também não achei ele tão difícil. Só ter paciência. Você vai controlando eles, vai rodando com eles na casinha. E depois mete pá. Eu acho que se você tiver algum mod de arma, drope as armas do zumbis assim, dá pra você ir muito mais longe. Porque aqui eu fui só com a arma aqui no meio, né? No modo. Não tem modo de arma nenhum instalado aqui. O que eu tenho é só de arma branca. Foi de onde veio aquela machete lá que a gente pegou. Mas acredito que se você colocar algum modo de arma e drop algumas armas diferentes, vai ter mais resultado nesse modo também. Mas talvez não sei se cai. Mata esse tanso ligado. Eu não sei se dita cai dos personagens também, das armas, mas se tiver essa função, é muito mais fácil para passar isso. Mais rápido, talvez, com mais balas. Caraca, gente. Ainda falta 79. Eu vou passar tranquilo. 41 mil de dinheiro. Só lembrar de vir aqui e reparar também de vez em quando. Vai evitar dela ficar travando. É. E a skin minha, né? Famosa. Muito de corpo aqui do lugar. Deixa eu ver. Opa, bala. 34. Vou tentar deixar só um pra gente perder nesse um. Pra encerrar aqui o desafio, tá bom? E. Pá. Corre. Eu pretendo que você perde dentro da cara, né? Vou tentar pegar a casa mesmo pra ver se a gente dá uma olhadinha no último menino da casa como ficou. Ó, 7. Eu não tô com nenhuma arma branca aqui não, né? A gente tá tentando até eles, né? Não. É pro último mesmo. Pega, achei que já tinha pegado. Achado um espelho. Botão, cadê ele? Cadê você, meu filho? Vou guardar isso. Olha ele aqui. Vamos dar uma olhada na casa comigo. Vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Ó, aqui os posters, né? Que a gente colocou também. Esse vocês mostraram na outra hora que não deu tempo. Tem mais um ali. Tem esses três aqui. E aqui tem mais alguns, ó. E é isso. Acho que a gente pode encerrar por aqui. Não, tiozinho, o que você acha? Tá achando uma boa ideia? Eu acho que é uma boa ideia. Levanta aí, vai. Pronto. Tá bom. Esquivei ainda. Sai daqui. Vai, levanta. Levanta. Bora. Aí. Esquivei de novo. Fraco. Vamos, filho, mata aí. Agora eu vou deixar, parei, tá? Esquivei de novo, mentira. Ele esquiva sozinho, ó. Sai daqui. Ah, não sou eu que tô fazendo, tá? Vai, caminha. Infatigável. Tô de raiva também, eu vou sair andando e você que lute pra mim pegar, tá? Lute. Sofra. Vou morrer aqui perto das minhas coisas que eu acumulei. É realmente a cabana do acumulador, né? E vem de novo. Caraca, ele não morre, filho. É imorrível. Olha isso, vai morrer nunca. Caraca, ele não vai morrer. Ah, vou até dar uma olhada aqui dentro pra ver se tem mais alguma coisa. Fica aí, tá? Um lápis aqui, eu fui lá na além pra procurar. Vou botar esse rádio aqui. Cara, ele não morre. Coloca o rádio ali, pô. Gentileza. Cadê o rádio? Ele comeu o rádio, farinha? Nossa, o que você fez com o rádio? Aí, vai morrer, hein? Confia. Olha, ele morre. É agora.
É agora. Vou morrer. Vou matar esse zumbi. Ah, meu Deus. Vou tentar matar ele ainda no sangramento. Mas tá bom. É isso, ó. Matamos 5.292 zumbis. Ficamos aqui por 5 horas. E é isso. Valeu aí todo mundo que acompanhou. Tamo junto e falou!